fofinhos! Bem-vindo no meu canal, gente! Quem é inscrito no meu canal e quem não é inscrito pode se inscrever, gente. Esse é meu primeiro vídeo de 2017 e eu vou falar com vocês todo o início do vídeo esse bordão que eu falei agora. Meus fofinhos e minhas fofinhas. Então, galerinha, todo YouTube tem um jeito de falar, um bordão de falar, e é diferente. Então eu criei de mim mesmo esse afato carinhoso que eu vou falar com vocês. Espero que gostem. Todo início de vídeo vai ter, eu vou falar assim, gravar um vídeo dançando Rainha da Pista com minha amiga Mili Silva. Então vamos lá, gente, e antes de começar o vídeo, quero lembrar para vocês que não é inscrito no meu canal, se inscreva aí abaixo e dê o primeiro like. E se gostar desse vídeo, pode comentar aí embaixo pedindo outro ritmo de música para a gente dançar. Vai ter muita coisa no meu canal em 2017, vou me esforçar mais, me focar mais. E também, gente, vocês aí estão me vendo que eu mudei de visual, tô mais galega. Então é isso, gente, eu mudei, eu amei meu cabelo. Então vamos lá pra dança. Experiente que colou no nosso boy. Pode dar experiente que colou no nosso boy. Ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga o seu meu amor. Ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga o seu meu amor. Vai, ela joga, ela desce depois gostosinho demais. Essa menina aí é especialista, sabe bem. É sucesso, é Mano DJ. Pra duas mulheres que adoram ficar sem mão na dança. Mas quando ela fica, ela rebola, ela balança. Ela trava, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava. Ela rebola, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava, ela trava. Pode dar experiente que colou no nosso boy. Pode dar experiente que colou no nosso boy. Ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga o seu meu amor. Ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga, ela joga o seu meu amor. Vai, ela